Olá! Hoje eu vou citar as 10 curiosidades sobre a Copa do Mundo que você não sabia. Mas antes, para quem é novo no canal e não conhece nenhum tipo de conteúdo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sino de notificações para receber mais conteúdos e bora lá! Em novembro, começa um dos maiores eventos no mundo. Na Copa do Mundo, vemos uma união ímpar de diversos países e costumes que relembram o caráter popular, democrático e, acima de tudo, o plural do futebol. No Brasil, a voz das arquibancadas vão ecoar o Hexa e mudar as rotinas e modelos de consumo, despertando memórias e emoções nos torcedores. Mas você sabia que há muitas curiosidades sobre futebol que nem todos têm conhecimento? A Inglaterra, por exemplo, tem a fama de ter inventado o jogo, porém, apenas criou as regras. Os pioneiros, na verdade, foram os chineses e japoneses, que já batiam os pés na bola há pelo menos 2.000 anos. O responsável pela chegada do futebol no Brasil foi Charles Miller, um dos estudantes paulistas que retornava da Inglaterra, em 1894, trazendo na bagagem uma bola, uniformes e um livro com as regras. No começo, apenas a elite praticava o esporte. Existia uma relutância em deixar que o futebol se popularizasse, porém, as barreiras não foram suficientes para impedir a democratização. Aliás, se o futebol continuasse limitado, talvez não pudéssemos dizer que hoje somos uma referência mundial. Número 1. A primeira Copa do Mundo que aconteceu em 1930. Já na primeira edição, realizada no Uruguai, a Copa do Mundo mobilizou multidões de torcedores que fizeram muito barulho dentro dos estádios. Na final, havia 93 mil pessoas no Estádio Centenário. Número 2. Em 1938, com a primeira transmissão da Copa pelo rádio, as aglomerações se intensificaram. Esse foi o primeiro Mundial com as transmissões ao vivo pela rádio. O brasileiro que acompanhou cada passo da seleção em tempo real. As verdadeiras multidões se concentravam nas ruas, nas praças e nos estádios de futebol para escutarem os passes e gols, que eram amplificados por alto-falante. Até então, apenas os jornais impressos faziam as coberturas dos mundiais no Brasil. Número 3. A primeira transmissão na TV em cores que aconteceu em 1970. A Copa desse ano foi o primeiro evento a ser transmitido ao vivo em cores pela televisão brasileira. A notícia provocou uma corrida às lojas de eletrodomésticos que venderam milhares de aparelhos nos meses que antecederam a ocasião. Número 4. Em 2010, as redes sociais viraram pontes de interações com jogos. Nesse período, a segunda tela, um olho no jogo e outros nas redes sociais, serviu para que o torcedor começasse a interagir em tempo real, principalmente no Twitter, Orkut ou no Facebook, cada lance do jogo. Os amantes da bola passaram a se manifestar, criticar ou elogiar técnicos, juízes e jogadores, além de trocar ideias com outros torcedores de todo o mundo. E para fechar com chave de ouro, número 5. Em 2022, a maioria dos jogos brasileiros acredita que o país será campeão. Hoje, embora muitos torcedores se sintam mais distantes da seleção brasileira, 71% acreditam que o Brasil vencerá a Copa do Mundo deste ano e que, com isso, o povo irá se reconectar com o futebol. O que, vocês acham? Deixe nos comentários. Número 6. Ingressos. Até o momento, quase 3 milhões de ingressos foram vendidos para assistir as principais seleções entrar em campo. Mas ainda há ingressos à venda no site oficial da FIFA. Número 7. Calendário dos jogos. Tradicionalmente, a Copa é realizada em meados do ano,
mas foi postergada para novembro e dezembro para poupar os jogadores e torcedores do calorão do Catar, onde a temperatura pode chegar a 50 graus Celsius. O jogo estreia e será em 20 de novembro. Número 8. O Catar é o primeiro país do Oriente Médio a ser anfitrião de uma Copa. A expectativa é que Doha adicione até uns 17 bilhões de dólares à sua economia, abaixo da estimativa anterior de 20 bilhões de dólares. Número 9. Condições de trabalho. O Catar tem sido criticado pelo tratamento dado a trabalhadores vindo de países mais pobres. A Anistia Internacional alertou que, apesar de melhorias recentes na legislação local, os abusos seguem ocorrendo em larga escala. Número 10. Escassez de hospedagem. Apesar de milhares de novos quartos de hotel terem sido disponibilizados recentemente, as escolhas são limitadas. Isso acontece porque cerca de 80% dos quartos foram bloqueados pela organização da FIFA e pelo governo do Catar. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessas curiosidades. Muito obrigado por assistir até o final. Deixe seu like, se inscreva no canal, não se esqueçam de ativar o sininho de notificações, compartilhe para os amigos e por hoje é só. Muito obrigado e até logo!